Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Meu nome é Rodrigo Lacerda e eu sou da Disque Recuperar. Neste vídeo eu vou falar sobre como evitar de ter prejuízo no serviço realizado. Ok? Vamos lá? Vamos narrar aqui uma situação comum nas assistências técnicas. Tá? Isso também serve para qualquer outro tipo de comércio também. A pessoa chega, tá? E ele, no caso, chega com um notebook, fala, o notebook não está ligando, está com problema e tudo mais. Você vai fazer, você vai olhar, você vai dar o diagnóstico e o problema, suponhamos que seja o HD. Ok? Aí você vai passar lá o valor para o cliente, né, do seu orçamento. Vamos colocar aqui um valor fictício de R$300. Para fazer a troca do HD por um novo, mais instalação, mais formatação e o que mais for necessário. Aí o cliente vira para você e fala, olha, tudo bem, pode fazer, eu autorizo. E você, muitas vezes, muitos técnicos acabam que nem tem a peça na assistência, ele acaba indo até uma outra assistência, adquirindo através de fornecedores, ele vai lá e compra a peça com o dinheiro dele, e aí ele vai e faz a instalação, faz tudo que é preciso, e aí ele liga lá para o cliente. Alô, fulano, que ó, o seu notebook ficou pronto, tá belezinha, tá certinho, pode vir buscar. Aí acontece muito do cliente falar, olha, agora tá meio tarde, eu tenho um compromisso, mas amanhã cedo eu passo aí. Aí, não, beleza, tudo bem, então amanhã cedo, então você pode vir que já tá pronto, beleza. E dá amanhã cedo, depois, uma semana, um mês, 3 meses, e fica ali. Você ligando para o cliente, né, tentando receber o seu serviço, o valor da peça que você gastou, e você não consegue receber. Né? Você está ali com aquele serviço parado ali. E sem receber, né? Você não teve que gastar ainda. Então a dica hoje é o seguinte. Toda vez que você for realizar um serviço, principalmente esse tipo de serviço que tem que trocar a peça, um conselho meu, cobre 50% do valor. Nesse caso, dessa história que eu contei, eu cobraria R$150, tá? Então eu cobraria metade do valor. O cliente me paga metade do valor, né? E aí quando ele vier buscar, ele me paga a outra metade. Pelo menos assim eu já estou evitando já um prejuízo, né? Porque se você deixar, se você for fazendo serviços, e vamos supor, hoje é um HD, amanhã é uma tela, depois da manhã é um cabo flat, depois um teclado, uma bateria, uma fonte. Pô, daqui a pouco você está trabalhando, né? Está cheio de serviço, porém você não tem dinheiro, né? Porque você está fazendo tanto investimento aí que você acaba ficando sem capital. Tá bom? Fica a dica, ok? Se você gostou dessa dica, deixe seu like. Se não gostou, pode deixar seu dislike também. Mas não se esqueça aí de se inscrever no canal, marcar o sininho para que toda vez que sair um novo vídeo, você vai ser notificado. Grande abraço e até o próximo vídeo.